Senhoras e senhores, boa tarde. Pedimos por gentileza que acomodem-se para que possamos dar início à cerimônia. Solicitamos também que verifiquem se seus dispositivos eletrônicos se encontram em modo silencioso. Senhoras e senhores, pedimos por gentileza que ocupem os seus lugares. o Agra, o Agra ele não vai participar da mesa agora, porque ele depois vai ser conduzido para... Então, ele não vai estar na mesa. Até só o só o Robortelo. Então, Você tem alguma orientação em relação ao que vai estar transmitindo também? Né? Posso só dar mais um aviso e informamos que esse, essa cerimônia está sendo transmitida ao vivo. Tá, mas Ca... para você entrar, como que é? Geralmente, quando a TV, aparece a sua imagem na TV, Isso. na tela, você começa, uhum. tá bom? Dá mais uma chamada aí para dar. Senhoras e senhores, pedimos a todos que ocupem os seus lugares e que, por gentileza, Mantenha os celulares em modo silencioso. Informamos que esta cerimônia será transmitida ao vivo. Transmissão ok? Senhoras e senhores, boa tarde. A Academia Brasileira de Direito do Trabalho foi fundada em 10 de outubro de 1978 na cidade do Rio de Janeiro por juristas inspirados no modelo de várias instituições, em especial a Academia Francesa. Seus objetivos são o estudo do direito e do processo do trabalho, propostas para aperfeiçoamento da legislação trabalhista mediante debate com a sociedade. Realização de eventos nacionais e internacionais, participação e representação do Brasil perante instituições internacionais e universidades estrangeiras, publicação de livros e revistas científicas, estímulo a jovens juristas e outros. São 99 acadêmicos efetivos e vitalícios, escolhidos mediante rigoroso e concorrido processo eleitoral. Que congrega professores, pesquisadores, magistrados, advogados, membros do Ministério Público e outros cultores do direito do trabalho com relevante produção intelectual. A cadeira número 1 um está eternizada na pessoa do ministro Arnaldo Lopes Susequinde, um de seus fundadores e inspiradores. Seu primeiro presidente honorário. É o legendário professor Antônio Ferreira Cesarino Júnior. Tem membros correspondentes estrangeiros na Europa e América Latina, todos de notável produção científica em grandes universidades. A Academia Brasileira de Direito do Trabalho é a instituição mais importante e representativa do pensamento jurídico trabalhista no Brasil. Daremos início neste instante à sessão solene de posse do acadêmico Alexandre Agra Belmonte como presidente da diretoria eleita para o biênio 2024-2026. Convidamos para compor a mesa de honra as seguintes autoridades: o ministro Lélio Bentes Correia, excelentíssimo presidente do Tribunal Superior do Trabalho. A Doutora Maria Aparecida Gugel, Procuradora-Geral do Trabalho em Exercício. Aplausos Doutor Ronaldo Ferreira Tolentino, Presidente da Comissão Especial de Direito do Trabalho do Conselho Federal da OAB. Aplausos Doutor Sérgio Paixão, Representante do escritório da OIT no Brasil. O presidente Luiz Carlos Amorim Robortella. Agradecemos a participação presencial e virtual de ilustres acadêmicos. Ministros do Tribunal Superior do Trabalho, desembargadores, magistrados, membros do Ministério Público, advogados, servidores do TST e estudantes. Neste momento, convidamos o presidente Luiz Carlos Amorim Robortella para presidir a mesa. Muito boa tarde a todos. É um momento extremamente importante. Nós agradecemos a participação presencial e virtual de ilustres acadêmicos, ministros do Tribunal Superior do Trabalho. Do seu presidente, que tem aqui ao meu lado, que muito nos desvanece, desembargadores, magistrados, membros do Ministério Público, advogados, servidores do TST e estudantes. Declaro aberta a sessão solene de posse da nova diretoria, Academia Brasileira de Direito do Trabalho para o Bienio 2024-2026. E peço aos confrades Antônio Carlos Aguiar e Eduardo Pragmácio de Lavor Teles Filho acompanharem até a mesa o acadêmico Alexandre Agra Belmonte, novo presidente da ABDT, para o Bienio 2024-2026. Braços abertos sobre a cola. Esse samba é só porque eu, eu gosto de você. A morena vai sambar seu corpo todo balançar lançar. E o tisol de céu de mar. Senhoras e senhores, o presidente Luiz Carlos Amorim Robortela convida a todos para imposição de respeito ouvirmos o hino nacional brasileiro Vamos ouvir agora o Hino da Academia, de autoria do acadêmico Vicente José Malheiros da Fonseca. Queiram tomar seus lugares. Com a palavra, o acadêmico ministro Cláudio Mascarenhas Brandão para a saudação protocolar ao atual e ao futuro presidente. Bem, boa tarde confrades, confreiras, senhoras e senhores advogados, colegas acadêmicos, ministro Nédio Bentes Correia, presidente do nosso tribunal, um de volta à casa, presidente. Eminentes componentes da mesa, presidente Robortella, é um prazer ter Vossa Excelência presidir essa solenidade. Em nome de Vossa Excelência, cumprimento os demais integrantes, sinto-se todos. Devidamente abraçados e bem-vindos à nossa casa. Colegas ministros do Tribunal, não esquecer ninguém aqui, é a Mauri, ministro Mauri Pinto Júnior, ministro Augusto César de Carvalho, Cátia maria Arruda, Alexandre Luiz Ramos, ministro vice-presidente eleito, Douglas Anetar Rodrigues, ministro Piduzi, presidente honorário da Academia, ministro-vice-presidente deste tribunal, Alice Correia da Veiga. Vejo mais aqui os ministros de ontem, os vagadores convocados que aqui vejo. Prazer tê-los nessa nossa solenidade de posse da nova diretoria da nossa academia. Senhoras e senhores servidores, advogados, enfim, demais presentes, presidente Robortella, ministro Alexandre Agra Belmonte, presidente eleito da nossa academia. Há três anos e sete meses, em pleno período da pandemia da Covid-19, Evento que mudou a história da humanidade e produziu efeitos no mundo e no Brasil. Encontrava-me a saudá-lo, ministro Alexandre Agra, por ocasião da celebração de sua posse na presidência nesta academia, ao lado do saudoso e querido de todos nós, o confrade ministro desta corte, Pedro Paulo Teixeira Manos, como vice-presidente. Quis o destino e a generosidade de Vossa Excelência que este ato se repetisse hoje, neste emblemático salão, na Corte Maior da Jurisdição Trabalhista em nosso país, a sua casa, o Tribunal da Justiça Social, o Tribunal Superior do Trabalho. Naquela oportunidade, destaquei. A singularidade do momento, pela circunstância de ser a primeira posse da diretoria da academia realizada de forma telepresencial. Porém, nos encontrarmos, todos nós, ou pelo menos os privilegiados, nós privilegiados, que não precisamos nos expor às ruas dos riscos da contaminação pelo terrível vírus estávamos nós recolhidos nas nossas residências hoje a proximidade dos rostos nas telas dos computadores é substituída pelo calor humano pela presença marcante de familiares e amigos além de membros da comunidade jurídica brasileira e internacional confrades e confreiras que aqui comparecem para abraçar a vossa excelência ministro Agra no ritual de passagem do comando, convocado como foi, pelos seus pares, para novo mandato à frente deste cirurgião. Do presidente que se despede, o eminente advogado e conceituado doutrinador, o acadêmico Luiz Carlos Amorim Robortella, cabe agradecer e cumprimentar pelos inúmeros, pelos, inúmeros, pelos inúmeros avanços e realizações nos dois anos que esteve à frente da Academia. Congressos, conferências internacionais e colóquios marcaram a sua gestão, cujos temas centrais estiveram voltados ao estudo das transformações atuais pelas quais passa o mundo do trabalho. Menciono de modo particular temas como futuro do trabalho e as transformações tecnológicas, direitos fundamentais de novas tecnologias, direito do trabalho e seguridade social a atuação da OIT e as normas internacionais de proteção ao trabalho, novas estruturas das relações de trabalho e novos modelos de proteção foram temas que fizeram parte dos eventos realizados pela academia ao longo do último biênio. A doutrina também fez parte do universo da gestão que se encerra. Além da intermediação de publicação de diversos artigos jurídicos dos nossos acadêmicos, destaco entre outras a inédita obra de comentários do artigo 5 da Constituição da República, por artigos escritos por acadêmicos e acadêmicas, sobre a perspectiva jurídico-trabalhista, inciso por inciso, parágrafo por parágrafo. A manutenção da edição da Revista de Direito do Trabalho, sucessora da Revista da Academia Brasileira de Direito do Trabalho, sobre a coordenação de diversos acadêmicos, como no Conselho Científico, composto por nossos confrades e confreiras, e o conselho editorial, quase que exclusivamente integrados por membros da academia, também foi realização da atual gestão. Some-se ainda a coordenação e publicação da coleção Estúdio de Direito de Lavoro e dela Previdência Social, em parceria com a Universidade de Estúdio de Milano, importante realização no campo da produção científica de qualidade pelos membros da nossa academia. O período também foi marcado por encontros e despedidas, com a lembrança sempre saudosa dos acadêmicos que se foram: Enio Galarça, Antônio Carlos Bento Ribeiro, Arião Saião Romita, Pedro Benjamin e João Leste Dalazem. E o alegre e contagiante instante entre chegadas e partidas de renovação pelo ingresso de novos integrantes. Cristiana Damasceno Oliveira Andrade Sandim, Célio Pereira Oliveira Neto, Luciane Barzotto, Lorena de Rezende Conago e Platão Teixeira Neto. Para o presidente que chega, o confrade Alexandre de Agro Belmonte, há certeza de um novo e frutuoso amanhã. No seu discurso de despedida do primeiro mandato na direção da nossa academia, Vossa Excelência, presidente eleito Alexandre, enfatizou a dupla emoção marcada pela tristeza resultante da peculiar circunstância de não poder sido possível estar presente pessoalmente na sua própria posse diante do episódio da covid-19, marcada para o mês de março, na semana seguinte ao fechamento do país e do mundo por aquele episódio, e ao mesmo tempo da emoção por ter sido possível muito realizar nos dois anos em que esteve à frente dos destinos da entidade. De fato, naquele momento, foram inúmeros desafios, e Vossa Excelência soube enfrentá-los com a tenacidade que marca sua personalidade, o que contou com o inestimável apoio dos colegas da diretoria, como também bem destacou no seu discurso já referido. Novo mandato se inicia e sem dúvida com ele novos projetos se avizinham. Talento, liderança e capacidade de trabalho, qualidades que se espera de um verdadeiro líder, Vossa Excelência já demonstrou possuir. Carioca e Botafoguense, o presidente é possuidor, presidente eleito possuidor de sólida formação jurídica. Mestre em relações sociais, doutor em Justiça e Sociedade, títulos outorgados pela Universidade de Gama Filho, especialista em direito privado, aprofundado este pela Universidade Federal Fluminense. Além, autor de inúmeros artigos e livros jurídicos, o seu caminho, percorrido pelos sinosos caminhos da vida acadêmica, é marcado por atividades variadas, exercidas em diversas entidades, como por exemplo. Universidades Santa Úrsula, Iguaçu, Cândido Mendes, Federal do Estado do Rio de Janeiro, presidente Antônio Carlos, Centro Universitário da Cidade do Rio de Janeiro e o Instituto de Educação Superior de Brasília, o IESB, como professor de graduação e nos programas de mestrado e doutorado, além da Fundação Getúlio Vargas, esta última, na condição de coordenador da área trabalhista de exame de ordem do Conselho Federal da UAB. Acrescenta-se a essa trajetória a atuação na, na advocacia, até abraçar, finalmente, para nossa alegria, a magistratura. Carreira que sempre exerceu no TRT da Primeira Região, onde começou como juiz substituto em 1993, até alcançar o cargo de desembargador e hoje pontua como destacado ministro desta Corte. Essa é, pois, senhoras e senhores, a trajetória. Do nosso presidente eleito, que o credenciou a ingressar na nossa academia em 2005, mediante a indicação de nada mais nada menos do saudoso acadêmico ministro deste tribunal, Arnaldo Susequinde. No desempenho da nova missão, presidente eleito Alexandre Agra, contará, Vossa Excelência, com o talento de acadêmicos que acumulam experiências e permite antever a certeza. Do sucesso em composição que retrata as origens dos quatro cantos do nosso país. Do centro-oeste vem a vice-presidência, capitaneada pelo ministro Douglas Alencar Rodrigues. Será o seu imediato presidente, alguém com quem você sente -se poderá repartir a árdua tarefa da gestão cotidiana da nossa academia. Do norte, são oriundos os confrades. Ney Stanley Moraes Maranhão, tesoureiro, e José Maria Quase de Alencar, diretor de divulgação institucional. O Nordeste se encontra presente nas pessoas dos confrades Sérgio Terceira Torres Teixeira, secretário, Luciano Dora Martinez Carreiro, diretor de publicações científicas, Paulo Regis Machado Botelho, diretor de relações institucionais, Rodolfo Mário Ma Veiga Pamplona Filho, diretor de tecnologia. E Eduardo Pragmático Lavor Teres Filho, diretor de Assuntos Legislativos. O Sudeste contribui com o talento da Confeira Vólia de Meneses Bonfim, na diretoria de eventos, e do confrade Roberto da Silva Fragade Filho, na diretoria de Relações Internacionais, ambos cariocas como Vossa Excelência. O Sul também está presente, por meio do confrade Célio Pereira de Oliveira Neto, diretor de Cursos Jurídicos. Como se pode perceber. O Brasil está representado nas suas diversas regiões geopolíticas, sem deixar de mencionar o carioca por adoção, o confrade Bruno Freire, baiano por nascimento, ao lado do gaúcho Raimar Machado, ambos integrantes da comissão permanente de cursos e workshops. Assim como o cordel internacional e científico, o querido amigo de todos nós e professor João Leal Amado, oriundo da pátria mãe, mas que tem no Brasil uma legião de admiradores e amigos fraternais. Árdua é a missão que se apresenta para a nova diretoria, mas talentos não, faltará aos seus, não faltarão aos seus integrantes. São eles que estarão em busca de atingir o, princípio, o objetivo principal da academia, voltado para a promoção do estudo, aperfeiçoamento e difusão no Brasil do direito do trabalho, desenvolver intercâmbio cultural entre magistrados, professores, universitários. Juristas e advogados interessados na pesquisa da legislação, da doutrina e da jurisprudência trabalhistas. Nesse particular, aliás, permitam-me destacar o momento pouco que passa o direito do trabalho no Brasil, marcado pelo aumento dos números que retratam as chagas do trabalho infantil e a nova condição de escravo. Apenas no ano de 2023. Foram registrados 1.705 casos de crianças e adolescentes resgatadas, dos quais 13% tinham apenas 13 anos de idade, 21% entre 14 e 15 anos, e 66% entre 16 e 17 anos. Todos eles, é, 79% deles eram meninos, agravado este quadro pelo fato de a maior parte das vítimas encontrarem-se a executar atividades elencadas na lista das piores formas de trabalho infantil. Ainda em 2023 foram realizadas quase 600 operações de combate ao trabalho análogo à escravidão e resgatados três, resgatadas 3190 pessoas. Maior registro desde o ano de 2009. É esse mesmo Brasil, todavia, que experimenta a inteligência artificial, trabalho mediante a intermediação de empresas é, que utilizam sistemas de, de informática, formas precarizantes de trabalho, a exemplo, trabalho intermitente, e evidências claras de redução da competência da nossa Justiça do no Trabalho nesse cenário de contraste, senhoras e senhores, o papel da doutrina e da academia é colaborar mediante a produção de estudos aprofundados para influenciar as decisões estratégicas do nosso país e definir também na contribuição e contribuir na definição de políticas públicas voltadas para a intransigente defesa do trabalho decente e dos direitos humanos em especial dos direitos sociais. Por isso, a academia não pode e não deve se omitir. Na, e tenho certeza, presidente Alexandre de Agra, que Vossa Excelência não deixará que isto venha a acontecer. É hora, pois, de concluir. Afinal, a tarde é de festa em homenagem à v. e homenagem a Vossa Excelência. E o faço não sem antes destacar o apoio incondicional da família de Vossa Excelência, aqui representada pela advogada e também acadêmica, Maria Cristina Capanema, e os filhos Pedro Ivo, João Gabriel, Pedro Capanema e Daniel, nem todos aqui presentes, e as noras Viviana, Letícia, Fernanda e Cíntia, e, e a neta Alice, e claro, os netos Tomás e Martim. Todos eles a formarem a mais perfeita simbiose da experimentação do amor incondicional, ainda que guardem eles diferentes personalidades. Expresso, pois, a Vossa Excelência e a diretoria eleita, em nome da, dos demais acadêmicos, os mais sinceros votos de exitosa gestão. Parabéns, Presidente. Parabéns, Diretores Eleitos. Muito obrigado. Cumprimentos ao acadêmico Cláudio Mascarenhas Brandão por sua bela saudação e que, neste momento, entrega ao acadêmico Luiz Carlos Amorim Robortella seu diploma de presidente honorário da ABDT. Senhoras e senhores, com a palavra o presidente Luiz Carlos Amorim Robortela para seu discurso de despedida. Minhas senhoras, meus senhores, hoje é dia de festa, celebração e despedida. Esta diretoria sai de cena e vem consagrar os novos dirigentes da nossa tão amada Academia Brasileira de Direito do Trabalho. Terminamos o nosso mandato felizes com as conquistas e realizações, embora haja sempre mais a fazer. Registro com tristeza. A perda dos queridos e ilustres acadêmicos Enio Galarça Lima e João Oreste Dalazem, no curso desta gestão. A eles nossa homenagem eterna. Estarão sempre inscritos com letras douradas no panteão das glórias acadêmicas. E a eles eu peço que dediquemos um minuto de silêncio. Muito obrigado a todos, muito obrigado. Por outro lado, sentimos imensa felicidade com a posse dos jovens e ilustres Lorena de Melo Rezende Colnago, Luciane Cardoso Barzotto, Célio Pereira de Oliveira Neto e Platão Terceiro de Azevedo Neto que trazem o brilho da sua inteligência, cultura e prestígio à nossa instituição. No campo puramente institucional, aprovamos importantes reformas em nosso estatuto para fins de adaptação às novas tecnologias, especialmente em assembleias e votações, assim como mais requisitos para candidaturas a cadeiras vagas. Além de mais diretorias como assuntos legislativos, tecnologia e cursos. Para cumprir nossas finalidades, organizamos ou coorganizamos ou demos apoio institucional a 24 eventos nacionais e internacionais, como foi destacado generosamente pelo nosso ministro Cláudio Brandão. Eu, tenho, eu dou um grande destaque para o Congresso Regional Americano. De Direito do Trabalho e da Seguridade Social, que é organizado pela Sociedade Internacional de Direito do Trabalho, de Genebra, e que já se realizou em Washington, Montreal, e São Paulo, inclusive, disputou, certa vez, a, se, ofereceu sua candidatura e não conseguiu. Nós conseguimos trazer para São Paulo, então, o Congresso Regional Americano, que muito nos orgulha. Foi em parceria com a sociedade internacional e com. Na época, era presidida pela professora Maria Emília Cassas Bahamonda. O sucesso desses encontros científicos nos impõe a realçar o trabalho dedicado e competente dos diretores Antônio Carlos Aguiar e Sérgio Torres Teixeira. Muito bem coadjuvado por José Maria Quadro de Alencar na tecnologia e Gilberto Stürmer na divulgação. Eu não posso esquecer os especialistas Rosângela Graziano e Bernardo Ottoni, que ofereceram suporte essencial para esses eventos. Além de minha assessora Iara Matsuoka, incansável e competente na solução de questões e compromissos da presidência. Academia no plano internacional se fez representar, através do diretor Jorge Cavalcante Bolsinhas, nas reuniões de 2022 e 2023 do Comitê Executivo, essa última, em Engan, na Bélgica, Comitê Executivo da Sociedade Internacional, assim como todos os encontros do grupo latino-americano, o GRULA. Jorge Bolsinhas igualmente manteve e desenvolveu de modo notável contatos e intercâmbios de, da academia através do seu prestígio internacional e fluência em línguas estrangeiras. Também colaborou muito na redação das reformas que foram introduzidas no nosso Estatuto. No plano das publicações, temos o um extraordinário livro, artigo 5 da Constituição Federal da República, os Direitos Fundamentais Trabalhistas Inespecíficos Aplicados às Relações de Trabalho. Foi uma obra que foi coordenada pelo nosso novo presidente, Alexandre Belmonte, por Luciano Martinez e pela Tereza Narras. Um trabalho realmente extraordinário. O, o Luciano Martinez... Coordenou, organizou e revisou 48 textos de acadêmicos, comentando inciso por inciso, parágrafo por parágrafo, do artigo 5 da Constituição Federal sob uma perspectiva trabalhista. É uma obra singular e talvez única no mundo. Como diria o vídeo, nem a ilha de Júpiter, nem o fogo, nem o ferro, nem o tempo devorador. Podem destruir essa obra valiosíssima. É um marco na evolução de nossa doutrina. A Academia também publicou bimestralmente a Revista de Direito do Trabalho, sob coordenação do Conselho Científico, composto por confrades e confreiras, e um Conselho Editorial, sob as mãos firmes do confrade Luciano Martinez. Essa Revista de Direito do Trabalho da grande visibilidade e prestígio à academia e aos acadêmicos, divulgando o conhecimento, inclusive com acesso gratuito no site da Lex Magister. Em sua incansável gestão, a Diretoria de Publicações promoveu nove tecnologias e direito de lavoro, como foi realçado também pelo ministro Cláudio Brandão. Coordenada essa obra pelos, pelos professores José Perudovico de Milano, Fernando Fita Ortega. De Valência, Valência, veja a pronúncia, e Tereza Cristina Narras, da coleção Estudi Brasiliani de Direito de Lavoro e della Previdência Sociale. A redação dos artigos teve início na administração anterior, do presidente Alexandre Belmonte, com revisão e publicação em nosso mandato. Todos os coautores brasileiros são acadêmicos houve também publicação de obras e artigos de acadêmicos em outras revistas especializadas estamos providenciando a degravação das palestras de congressos internacionais para publicação e a diretoria de finanças da nossa querida confeira Carolina Tupinambá além do controle das contas bancárias firme Sovina das aplicações, pagamentos, recebimento de patrocínios e questões bancárias, realizou um excelente trabalho de cobrança dos acadêmicos inadimplentes, nos termos do nosso estatuto. E o assunto agora será objeto de decisão do Conselho Curador. E Carolina também insistiu muito nas Olimpíadas, ela falava comigo toda semana, querendo que eram as Olimpíadas Universitárias, que eu agora suponho que a nova diretoria vá conseguir realizá-las. As contas foram aprovadas pela Assembleia, estão com um saldo de, da ordem de 750 mil reais, mesmo com as grandes despesas de eventos presenciais. E o nosso vice-presidente, Carlos Alberto Reis de Paula, com a sua lealdade, sua ponderação, seu equilíbrio, sempre nos deu sábios conselhos e ocupou a presidência. Quando necessário, com raro brilho. Uma palavra para o excepcional diretor secretário Sérgio Torres Teixeira, que, em meio a seus inúmeros afazeres como vice-presidente do TRT de Recife, sempre deu todo o suporte à presidência, com grande eficiência, responsabilidade e competência. É um exemplo de dedicação à academia além de maravilhosa e sensível figura humana. Tenho muito a lhe agradecer. Aos demais diretores, Antônio Carlos Gaguiar, que foi, por mim, incomodado durante dois anos, que também sempre se dedicou e procurou sempre trazer ideias e, e potencializar a realização de eventos, também é uma figura que merece, além de figura humana também extraordinária, merece todo o meu, o meu melhor abraço. Aos demais diretores, Ricardo Freitas Guimarães, Tereza Asta, eu agradeço também o esforço, a colaboração, em meio aos seus compromissos universitários. E a minha homenagem ao de Manuel Antônio III Assílio, pelo notável trabalho de liderança intelectual do anteprojeto de Código de Processo do Trabalho da nossa academia. Que constitui importantíssima contribuição para a solução dos conflitos. Agradeço também ao Conselho Consultivo, aos, aos coordenadores regionais e meus queridos confrados e confreiras, autoridades presentes. Desempenhamos o nosso trabalho com amor, responsabilidade, dedicação e respeito por todos. Procurando dar continuidade à profícua gestão anterior, propusemos-nos uma gestão democrática, atenta às divergentes opiniões e correntes, especialmente em tempos difíceis de polarização política. Não nos omitimos nas manifestações pela democracia, após a aprovação na maioria dos confrades e confreiras. Se mais não fizemos, certamente não foi por falta de esforço e vontade. Em 2023, celebramos largamente os 80 anos da CLT, em diferentes regiões do país. Esses eventos procuraram mostrar às novas gerações o que foi o projeto autoritário de instituição de democracia social no Brasil, que começava pela proteção ao empregado, a inserção, empregado urbano, a inserção... Profissional seria instrumento de promoção política do empregado urbano, a partir de então, portador de direitos sociais e não apenas direitos políticos e civis. O projeto ditatorial desembocou no Estado novo fascista de 1937, que disciplinou verticalmente as relações de trabalho sem participação dos grupos e corpos intermediários, fazendo dos sindicatos correias de transmissão do Estado, nos moldes do modelo totalitário e corporativo do fascismo italiano. Aliás, é interessante, eu tenho lido um livro sobre Mussolini, o fascismo ele era anticomunista e anticapitalista. Ele era uma terceira via. Naquele momento histórico, o fascismo não tinha a imagem que temos hoje. Ele foi demonizado por todas as... Trágicas consequências. Mas, em verdade, o fascismo era um, uma terceira via que se procurava encontrar um caminho entre o capitalismo e o, e o comunismo. E, pelas ondas de rádio, o populismo contaminou as massas, mediante uma impressionante propaganda política e censura à imprensa para o culto da personalidade de Getúlio Vargas. O discurso era afastar o estigma do mau trabalhador e do malandro do morro, que marcava o nosso ambiente social, do samba. O regime queria uma nova raça brasileira. E a carteira profissional era a ferramenta de inclusão social. Em 1 de maio de 1943, veio a CLT, que teve como um dos seus autores o nosso primeiro presidente, Arnaldo Susequinte. E a CLT consolidou e acrescentou direitos, mas excluiu a maioria, os rurais e os domésticos. 80 anos depois da CLT, rurais e domésticos foram incluídos, mas vivemos uma revolta dos fatos contra os códigos, criando outras formas de exclusão. Imagina a perplexidade de um desempregado, de um autônomo. De um clandestino ou do precário, diante das reivindicações crescentes de benefícios para emprego formal. Mas são eles os excluídos, os invisíveis, exilados do seu próprio país. Temos que nos esforçar para diminuir o fosso entre a lei e a realidade. A lei deve ser útil à sociedade e não gerar exclusão, tem que gerar inclusão. Fatos novos pedem terapias novas. As técnicas do direito de trabalho não são eternas. O moderno direito de trabalho tem função social e econômica, uma síntese dos interesses envolvidos para a regulação do mercado de trabalho. Há até quem preveja um novo ramo, que causa a essa palavra, mas o direito do mercado de trabalho, que dialoga com o direito civil e o direito empresarial. Reconhecendo formas atípicas de trabalho fora dos limites do emprego. E também há que reconhecer que estamos todos conectados à economia digital, como investidores, como produtores, como trabalhadores e como consumidores. As novas tecnologias geram trabalho internacional, exportam a mão de obra. Há trabalho online em, partidos diversos, em países diversos com dúvidas sobre a norma de proteção aplicável. A automação, a digitalização e agora a inteligência artificial destroem empregos e, os, e, os, e as profissões, mas também geram novos, novas ocupações. A verdade é que os empregados são cada vez mais autônomos e os autônomos são cada vez mais subordinados. Esse é o paradoxo autônomo-subordinado, subordinado-autônomo, que cria figuras ambíguas, como um desafio para o velho direito de trabalho: autônomo exclusivo, autônomo dependente, microempresário, teletrabalhador, plataforma, eventual, precário, temporário, intermitente. Então, nós temos hoje ganhadores e perdedores. Quem ganha são os consumidores. Que simplificam suas vidas e, reduzem, e têm custo menor, ganham os que têm capital intelectual e financeiro, mas perdem os trabalhadores. É indispensável reduzir a informalidade e pobreza desse proletariado digital que se chama precariado. Há uma evidente crise de identidade ou crise de inclusão, como diz Adriano Gordin, da lei trabalhista que não consegue compor esses interesses todos, mesmo no trabalho formal, a enorme heterogeneidade, a vida produtiva de um, de, um, de um trabalhador tem ciclos variáveis, emprego, desemprego, requalificação, trabalho autônomo, temporário, sazonal, obra certa, intermitente, microempresa. Então, a política social contemporânea deveria redistribuir a proteção. Ao emprego, de modo a estender certos direitos aos vulneráveis, com a necessária graduação e razoabilidade. Meus amigos, a questão social do nosso tempo é a inclusão versus exclusão. Aí está o maior retrocesso da história. No Brasil, a maioria é de excluídos. Direitos humanos fundamentais, como. Não discriminação, jornada, descanso, saúde, devem ser estendidos a todos, e não só aos empregados. Temos que ter um protecionismo dinâmico, ativo, com parcerias criativas entre o Estado, grupos sociais e a sociedade. Eu estou chegando ao final. Quero apenas dizer que a proteção moderna, talvez, não se deva se basear só... Na lei, na fiscalização e na, nos agentes públicos, que seria o hard law. Muitos agentes estatais supõem deter o monopólio do saber jurídico e o domínio das técnicas de proteção, desprezando a importância dos entes coletivos, a força dos consumidores e dos códigos de conduta das empresas. O ordenamento jurídico trabalhista deveria funcionar mediante um equilíbrio entre hard law e soft law. São fórmulas de soft law, por exemplo, a negociação coletiva e os códigos de conduta empresariais. As normas de proteção disponíveis podem ser moduladas e redistribuídas para os atípicos, conforme a sua, o seu grau de vulnerabilidade. A proteção, portanto, nesse modelo, não se baseia apenas no grau de subordinação está cada vez mais anacrônico, e sim na vulnerabilidade, da fragilidade econômica. Por outro lado, é claro que o capitalismo precisa controlar o lucro a qualquer custo. Segundo Thomas Piketty, a substituição do Estado e da democracia pelo capital financeiro, nós temos hoje empresas sem Estado e Estado sem empresas, leva à deterioração ambiental e ao aumento das desigualdades. No capitalismo moderno, a empresa gera valor para investidores, trabalhadores, fornecedores, consumidores e a comunidade. É um capitalismo de stakeholders, com valores sociais e políticos que vão muito além do mero interesse do investidor. O padrão ESG é um critério para investimento, inclusive no mercado financeiro. O consumidor exige produtos ambientalmente e socialmente sustentáveis. E, portanto, vivemos a era dos extremos. Precisamos de um workfare state. E não só do welfare state. Quero registrar a presença ilustre do ministro Aires Brito. Só agora pude vê-lo aqui. Seja bem-vindo, ministro. O trabalho. Temos que criar formas contratuais atípicas que independam do trabalho subordinado e permanente. Com programas de renda mínima universal, estimula a economia solidária. O trabalho através de plataformas deve ser protegido adequadamente com seguro social, sindicalização, negociação coletiva, etc. E também temos que ter mecanismos de prevenção da má gestão o alerta financeiro a ser dado pelos sindicatos, da corrupção e da fraude. É muito importante também esse mecanismo de prevenção. Vou terminar dizendo: qual é o futuro do nosso país e da nossa juventude? Qual é o nosso papel no mundo? Se cada um cumprir o seu dever com competência, honestidade, inteligência e perseverança, teremos um país melhor. Há que avançar, como diz Jorge Guillén, poeta vanguardista da geração de, 30, de 27, na Espanha. Hemos chegado ao limite, agotado as possibilidades. Hemos conquistado os reinos materiales, violado os secretos da vida, alcançado o borde mesmo onde termina a razão. É hora de dar um passo mais. Nossa academia está pronta para oferecer à sociedade, como disse o confrade Cláudio Brandão, o um pensamento honesto, crítico, fundamentado e reflexivo. Escreveu um dia a Cora Carolina: Feliz aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina. Meus agradecimentos aos ilustres confrades e confreiras pelo carinho, senso de justiça e apoio que nos ofereceram. Sem isso, seria impossível levar a cabo as graves responsabilidades dessa gestão. Minhas congratulações aos diretores eleitos e ao novo presidente. Muito obrigado a todos. Agora, na condição de presidente, no meu último minuto de presidência, eu convido o novo presidente eleito da Academia Brasileira de Direito do Trabalho, acadêmico Alexandre Aga Belmonte, a prestar o juramento e assinar o termo de posse. No cargo de presidente, defender os postulados da Academia Brasileira de Direito do Trabalho, cumprindo e fazendo cumprir seu estatuto em prol do engrandecimento do direito do trabalho e do Brasil. Aos 19 dias do mês de março de, do ano de 2024, às 17h15, impressionante, eu escrevi 17h15 no, no roteiro de posse, é exatamente 17h15, ou quase. 14h, é, vejam vocês. Na sessão solene que se realiza no auditório Mozart-Vítor Russomano, do Tribunal Superior do Trabalho, Brasília, compareceu o acadêmico Alexandre Agra Belmonte, para ser por mim, Luiz Carlos Amorim Robortella, empossado no cargo de presidente para o biênio 2024-2026. Declaro o acadêmico, ministro e professor Alexandre Agra Belmonte, nesse momento, o novo presidente da Academia Brasileira de Direito do Trabalho. Boa tarde a todos. Os cumprimentos eu farei posteriormente. Neste momento, eu chamo aqui à frente e dou posse oficial aos diretores e conselheiros consultivos da Academia Brasileira de Direito do Trabalho para o biênio 2024-2026. Os atos serão assinados também posteriormente em razão do adiantado da hora. Vice-presidente meu colega, ministro Douglas Alencar Rodrigues. Por favor. Secretário, desembargador Sérgio Torres Teixeira. Diretora de eventos, advogada, antes desembargadora. Agora aposentada, Vólia de Menezes Bonfim. O Dr. Luciano Dória Martinez Carreiro, ele nos assiste remotamente. Da mesma forma, o Diretor de Divulgação Institucional, José Maria Quadros de Alencar presente no entanto o nosso desembargador Paulo Regis Machado Botelho convocado ao TST diretor de relações internacionais Roberto da Silva Fragale filho Diretor de Tecnologia, eu vi chegando de mala, em punho. Rodolfo Mário Veiga Pamplona Filho. Assuntos Legislativos, Eduardo Pragmácio de Lavor Teles Filho. Diretor de Cursos Jurídicos, Célio Pereira Oliveira Neto. Compondo a comissão permanente que vai assessorar essa diretoria de cursos jurídicos, Bruno Freire e Raimar. Peço uma salva de palmas a todos, estão todos em Poçado. Ah, perdão. Olha, a culpa não foi minha, não, Aqui é não botaram aqui. O nosso tesoureiro, o diretor de finanças, Neymaranhão. <laughs> A pessoa mais importante, né? <laughs> Mas não fui eu, não. Me perdoe. É, para não é, precisar tomar mais tempo, é, eu vou apenas nominar é, os é, membros do conselho consultivo. Luiz Carlos Amorim Robortella, presidente. Ministro Aluízo Correia da Veiga. Ministro é, Almir Pazianotto Pinto. Ney José de Freitas, Joselita Borba, José Cláudio Monteiro de Brito Filho, Luiz Eduardo Gunter, Flávia Moreira Guimarães Pessoa, Eduardo Raimundo Von Adamovic, Sebastião Geraldo de Oliveira e Guilherme Ludwig. Então, estão todos em Deixa Um minuto ao nosso. Presidente honorário Luiz Carlos Eu queria aproveitar, João aproveitar esse momento que estamos todos aqui reunidos para dizer que eu devo muito à minha deusa Andreia que está aqui comigo hoje, vem nos acompanhar e que fez, que me deu todo o apoio nesse período. Um dia a Cristina disse para ela: Você vai perder o seu marido por, por dois anos, né? E ela. E ela realmente foi extraordinária. Você é minha parceira, você é minha companheira, você é a sua resiliência, a sua paciência, são sua... inexcedíveis, meu amor. Um beijo. Não, hoje ele vai dormir em casa. Eu vou tirar uma foto. Pedimos, por gentileza, que retornem aos seus lugares. Senhoras e senhores, neste momento, o novo presidente, acadêmico Alexandre Agra Belmonte, fará seu discurso de posse. Eu confesso que fiquei na dúvida se eu fazia, se eu faria o discurso à direita ou à esquerda. Mas, inicio cumprimentando o presidente desta casa e anfitrião, ministro Lélio Bentes Correia, presidente do TST e do Conselho Superior da Justiça do Trabalho. Cumprimento também a doutora Maria Aparecida Gugel, vice-procuradora-geral do trabalho, doutor Ronaldo Ferreira Tolentino, presidente da Comissão Especial de Direito do Trabalho do Conselho Federal do OAB, representando o presidente Simonetti. O doutor Sérgio Paixão, representante do escritório da Organização Internacional do Trabalho no Brasil. Cumprimento, o ministro Ares Brito. Cumprimento a ministra Cristina Peduzzi, ministro Luiz Veiga, ministra Kátia Ruda, ministro Augusto César, ministro Cláudio Brandão, ministro Douglas Alencar Rodrigues, mais uma vez, ministro Dezena, ministro Alexandre Ramos, ministro Evandro Valadão, ministra Mauri, ministra Morgana Richa, os ministros de sempre, Vantuiu Abdala, Carlos Alberto e Brito Pereira. Cumprimento os desembargadores, na pessoa do desembargador César Marques, os juízes, os servidores, o faço na pessoa da minha chefe de gabinete, Luciana Sachi Boeira. Cumprimento todos os acadêmicos, nas pessoas do Jorge Anor, de Souza Franco Filho, e do nosso querido Couto Maciel. Cumprimento também os presidentes da Academia de Direito Esportivo, Terence Abage, aqui presente, e o presidente da... É, e cumprimento o doutor Marcelo canit representando a Academia é, Brasileira de Direito Portuário e Marítimo. Se eu esqueci alguém, me perdoe. Cumprimento também a Luciana, pela Anamatra aqui presente. Agradeço sensibilizado as palavras do confrade e colega Cláudio Brandão. Trata-se de um querido amigo, destacado magistrado, pesquisador nato, só admirador de seu trabalho e da sua retidão de caráter. Luiz Carlos Robortello, que hoje encerra o mandato, deixará saudade. Grande jurista e notável fidalgo fez uma gestão democrática e coroada com diversos eventos regionais e dois grandes eventos internacionais, um deles o Congresso americano durante é, já no fim é, da pandemia, mas ainda com receio que tínhamos de fazê-lo presencialmente, mas de qualquer maneira pontuou o Brasil perante a sociedade internacional. E eu preciso ressaltar a dedicação. E o entusiasmo com que ele, os diretores, conselheiros e coordenadores regionais do mandato findo, cumpriram o seu trabalho. Não posso deixar também de parabenizá-lo pelo belo discurso aqui apresentado, traçando um quadro com a sua visão de mundo do Brasil na atualidade quanto ao mundo do trabalho. A Academia Brasileira de Direito do Trabalho reúne juristas nacionais e correspondentes estrangeiros, e eu acabei me esquecendo de fazer menção ao João, ao professor João Léo Amado, nosso correspondente internacional. Um deles, mas pela função que ele ocupará. É, mas reúne é, juristas nacionais e estrangeiros, e correspondentes nacionais e correspondentes estrangeiros, detentores de destacado conhecimento intelectual do direito do processo de trabalho. Eu cito como exemplo os imortais Evaristo de Moraes Filho, Aion Saion Romita, Amauri Mascaro Nascimento, Cássio de Almeida Barro Júnior e tantos outros pensadores. A importância e o peso da academia se refletem na disputa acerrada. Com um grande número de, de candidatos, sempre com uma vaga é aberta por sucessão em uma das 99 cadeiras, porque uma delas é reservada ao ministro Arnaldo Susequinde. É, e assim continuará ocupada em memória. O nome dispensa comentários. No momento em que é feita referência aos acadêmicos de sempre, não posso me furtar a citar o nome de João Oreste Dalazen. Responsável pela informatização da justiça do trabalho e pai dos programas permanentes do trabalho seguro e da proteção ao trabalho infantil. A esse mortal da Academia Brasileira de Direito do Trabalho, a minha saudação em memória. Também a saudação àqueles que recentemente nos deixaram na presença física, mas que continuarão imortalizados. É, é, cumprimento. A ministra Liana. Longe de ser estranha ao direito do trabalho, as novidades tecnológicas dos séculos 18 e 19 causaram a primeira disrupção nas relações de trabalho e foram exatamente o motivo do reconhecimento da necessidade de implantação de normas protetivas da precarização. Considerando, a, então, a essencialidade ou dependência do trabalho humano em qualquer lugar do planeta, foi possível, em 1919, Universalizar e praticamente uniformizar o direito do trabalho. Idealizada no Tratado de Versalhes como um dos pontos capazes de garantir a paz interna e externa, a Organização Internacional do Trabalho, aqui representada, teve como ponto de partida de sua Constituição a busca da liberdade, igualdade de oportunidades e humanização das relações de trabalho. E cumpriu e atualmente ainda cumpre, e bem, esse papel. Nos primórdios da proteção. As condições de trabalho amplificadas pela meca mecanização eram a grande culpada da precarização, insalubridade, insegurança, excesso de jornadas, remuneração indigna e utilização indiscriminada de mulheres e de menores nas fábricas e em outros ambientes laborais, a exemplo das minas de subsolo, constituíram o alvo principal de combate da OIT. Nessa época, o trabalho era prestado físico presencialmente dentro do estabelecimento do empregador. E nesse ambiente em que era reunida toda a cadeia produtiva, para cada tipo de serviço, os trabalhadores eram agrupados em equipes para desempenhá-los. A multiplicidade de unidades de estabelecimento, a descentralização da produção e do local de trabalho, o trabalho à distância, a tecnologia inteligente supressiva do trabalho humano e o controle da produção por mega investidores são, no mundo do trabalho, as características da atual sociedade de risco. No passado, a junção de trabalhadores no mesmo espaço de fábrica, reunindo toda a cadeia produtiva, propiciou o fenômeno da coalizão sindical, causadora, de fato, das paralisações que ensejaram, pela repetição e força de adesão, a concessão progressiva de normas protetivas. Nascido em 1943. Praticamente no pós Segunda Guerra, durante um estado de bem-estar social que tensionava a industrialização, a consolidação das leis do trabalho chama essa reunião de trabalhadores de categoria profissional. Isso porque resultava da similitude de condições de vida oriunda da profissão ou trabalho em comum no mesmo ambiente físico que concentrava toda a cadeia produtiva. E é como está, inclusive, na CLT. O tempo passou, a mecanização evoluiu para a robotização, e a automação tornou-se gênero, que passou a englobar como espécies diversas novas tecnologias, a exemplo da computação do chip e das novas formas de comunicação. E com o auxílio da ciência, por meio inclusive da globalização, terminou por diminuir etapas, distância e o número, ou até mesmo a necessidade de trabalhadores. Nos diversos setores de trabalho e na cadeia produtiva. Esse quadro, cuja origem e é necessidade empresariais de busca de novas formas de produção foi a crise do petróleo, recebeu a denominação de indústria 3.0. Ela causou uma segunda disrupção nas relações de trabalho e o fenômeno da flexibilização. Naquela oportunidade, novas modalidades de contratos por prazo determinado, banco de horas, Suspensão contratual decorrente de layoff e extinção da estabilidade por tempo de serviço foram apenas algumas das alterações verificadas. Pulando para a indústria 4.0, em que a internet interna e externamente conectou os países do globo terrestre em tempo real e a indústria 5.0 passou a utilizar o algoritmo e a inteligência artificial, verifica-se que o avanço da tecnologia descentralizou. Virtualizou, novelizou e avatou a produção. Globalizando de vez o mundo e produzindo aplicativos de documentação, de aquisições, de procura e de relacionamento social e bancário, acessados até por smartphones. A inteligência artificial permite que as decisões correspondam a comportamentos do sistema. Esses aplicativos, embora facilitem sobremaneira todas as tarefas cotidianas. A ponto de se tornarem universais e indispensáveis à vida contemporânea, terminaram por fragmentar ou dispensar o trabalho humano em diversos setores da produção, tornar determinados os contratos antes indeterminados, fragilizar o valor do salário e extinguir benefícios e colocar em cheque até mesmo o conceito de subordinação e o princípio clássico da proteção. Mas o fato é que o trabalhador, como acontece agora, sempre perdeu para a tecnologia. Se no passado os efeitos precarizantes da aceleração da produção pela mecanização eram uma grande preocupação, a precarização decorrente da automação é a dor de cabeça dos dias atuais. Ou seja, a preocupação com a máquina, com o robô, com o computador, com a rede, com os aplicativos são inúmeras e inteligentes as atuais tecnologias e o trabalhador perde para todas elas. A regulação vem sempre tardiamente e decrescente em direitos. Falamos de um novo mundo em que o trabalho humano pode não ser mais necessário em grande parte das tarefas, em que o trabalhador pode laborar exclusivamente de forma remota de qualquer parte do mundo, em que o empregador pode não ter estabelecimento físico com as despesas e preocupações ambientais do trabalho presencial, em que a cadeia produtiva está fragmentada ou terceirizada, fragilizando a percepção. De trabalho igual e a coalizão sindical, em que os países estão nas mãos de mega investidores e conglomerados multinacionais que, em nome do lucro, impedem ou dificultam a implantação de políticas sociais. O presidente estadunidense Biden disse ao Lula que é preciso empoderar os trabalhadores, mas ele o fez porque. Se quem hoje manda até nos governos de primeiro mundo são os mega investidores, imaginem em terceiro mundo. Totalmente dependente de tecnologia estrangeira. É disso desse novo mundo que estamos falando. Klaus Schwab, na obra Quarta Revolução Industrial, observa que os tomadores de decisões são imediatistas e não têm preocupação estratégica futura quanto ao tamanho da ruptura e os riscos da inovação. Se Sigmund Bauman diz com propriedade que a tecnologia não é o problema, e sim o destino que damos a ela, Schwab conclui que a revolução tecnológica enseja a reflexão do que fazer para que ela possa melhorar o mundo. Daí porque a tecnologia precisa de regulação. Não pode ficar o sabor de mercado e da utilização irresponsável que atenta contra a solidariedade. Mais do que nunca, o legislador precisa atuar de forma compensatória para o alcance da igualdade real. Porque sem ela, não há liberdade de escolha. Sem trabalho e sem regulação apropriada, cresce a miséria, a violência e a desigualdade social. Se a coalizão pela prestação de serviços no mesmo ambiente não mais existe, percebe-se a razão pela qual o individualismo retorna com força nas relações de trabalho. Se o individualismo predomina, Verifica-se porque, na realidade, o sindicato não fala com o trabalhador a mesma língua e não o representa, mormente na unicidade, em que não há concorrência pela prestação de uma melhor atuação sindical. Nesta quadra da humanidade em que estamos situados, a pergunta a ser feita é se a legislação e as políticas públicas acompanharam essa evolução. E como conciliar os direitos sociais com a precarização decorrente não apenas das novas formas de trabalho, mas também das novas formas de trabalhar ou de relacionamento com as empresas? A reforma trabalhista de 2017 fechou os olhos para a tecnologia. Limitou-se a restringir a regulamentação da automação ao teletrabalho A CTPS digital. E outras aplicações relacionadas a questões burocráticas, como cadastramento. No particular da proteção à automação, a Constituição Federal permanece descumprida desde 1988. O legislador sequer regulou a proteção específica de tratamento de dados do trabalhador, que desde 2009 constava do Código do Trabalho de Portugal. Por sorte, embora de forma genérica, em 2018 a LGPD o fez. A proteção à automação a que se refere a Constituição Federal requer ações endógenas e exógenas que afastem a precarização sem engessar a livre iniciativa. E nesse mundo de transformação surgiram ao longo do tempo fatores que, no conjunto, terminaram por colocar em cheque a jurisprudência nacional consolidada da justiça do trabalho e a tradicional concepção social e empresarial das relações de trabalho. Entre esses fatores, sinto os seguintes. Primeiro, a organização do trabalho gerenciada por um modelo de negócios realizado por aplicativos ou plataformas digitais. Segundo, a atual resistência de grande parcela de trabalhadores quanto a estar permanentemente à disposição do empregador e submisso a ordens e regramentos internos, mas que reivindicam a concessão de direitos. A tributação, terceiro. Índice menor para o trabalho do empresário individual comparado ao trabalho empregatício. É até uma covardia a diferença entre um e outro. Vê-se por que muitos preferem a informalidade ou a autonomia sem que ela, de fato, exista. O especial interesse no mundo globalizado é o quarto pela otimização dos custos e resultados da intervenção legislativa, administrativa e judicial nas relações no que se convencionou chamar de teoria econômica do direito. E quinto, a até hoje inexplicável divisão de competências sobre relações de trabalho prestado com pessoalidade, quer em relação ao setor privado, quer em relação ao público. Quanto ao item 1, a atividade organizada por meio de aplicativos criados com o auxílio de novas tecnologias da informação e da comunicação, para conectar passageiros com motoristas e consumidores com entregadores, caracteriza uma nova forma de intermediação da mão de obra, em que os veículos utilizados pelos motoristas, motociclistas e ciclistas, próprios ou alugados, viabilizam o serviço. Os controladores dessas plataformas digitais cobram do consumidor o preço da corrida ou da entrega e repassam ao intermediário prestador de serviços parte do valor oferido. A hipossuficiência desse tipo de trabalhador é revelada pela impossibilidade, como já dizia Barassi, de acesso ao controle dos meios produtivos, da possibilidade unilateral de exclusão de seu nome da plataforma e do fato de que a clientela é formada para o organizador e não pelo ou para o motorista ou entregador, que não interfere no preço cobrado e no modo de realização do serviço. De forma indireta, porque direcionada a tipo específico de trabalhador, cinco anos e meio após a reforma trabalhista, o governo se ativou para apresentar ao Congresso projeto de lei criando a figura do parasubordinado, ao buscar conceder aos motoristas de aplicativos sem vínculo empregatício, jornada máxima, remuneração mínima, inserção no setor no sistema previdenciário, direito à sindicalização e necessidade justificativa para exclusão da plataforma garantido o direito de defesa. Quanto ao item 2, há uma parcela significativa de trabalhadores que nunca mais se obrigar à subordinação e à exclusividade nos moldes tradicionais. Esses trabalhadores pugnam por uma certa liberdade de atuação que a legislação trabalhista só prevê para os gestores e assim mesmo especificamente para excluí-los do regime de horas extras. Quanto ao item 3, já estou me encaminhando, por final, a tributação em, índice bem, em índices bem menores para o trabalho do empresário individual é injusta em relação ao trabalhador empregado, que termina seduzido pela possibilidade de pagar menos como MEI em casos que caracterizam evidente fraude à legislação trabalhista, quando presentes a subordinação e a pessoalidade. E quando há contrato, numa inversão jurisprudencial, o STJ entende, na mesma linha antes adotada, adotada pelo STF, Quanto ao trabalho temporário para a administração pública, que cabe à Justiça Comum dizer se é fraude para, então, se for o caso, deslocar o processo para a especializada. Alerto para o fato de que o reconhecimento cada vez menor da condição de empregado, quer por meio de fraude, inflexibilidade do conceito de subordinação, má interpretação da natureza da relação, aliada à informalidade crescente, em pouquíssimo tempo quebrará a Previdência Social. Por falta de clientela para alimentar o sistema. Lembrando que nós temos 40%, pelo menos, de trabalhadores na informalidade, que não contribuem. Quanto ao item 4, está calcado no artigo 20 da LINDB, relacionado ao pragmatismo jurídico que obriga os poderes e instâncias administrativas à análise prévia. Propiciadora de uma providência satisfatória que se revele de menor impacto social e econômico. As empresas são as detentoras das iniciativas produtivas que dão ocupação a milhares de trabalhadores e precisamos incentivar. E elas precisam investir, por outro lado, em maquinários, equipamentos e tecnologia para enfrentar a concorrência. Não obstante, demanda a percepção de que, embora os custos trabalhistas devam ser compensatórios para a atividade empresarial, é preciso reconhecer que os direitos sociais são necessários à dignidade da pessoa humana e à valorização do trabalho. Razão pela qual, somente por meio do necessário equilíbrio entre a livre iniciativa, dignidade do trabalhador e valorização do trabalho, chegaremos ao ponto ótimo. Se assim é, o que se deve buscar é a efetiva proteção exógena e endógena que se compatibilize e proteja o ser humano trabalhador, subordinado ou não da automação. Fragmentação, precarização e instabilidade, não importando a forma de trabalho. O artigo 7 da Constituição Federal não regula apenas os direitos fundamentais dos empregados. Está lá escrito que regula os direitos fundamentais dos trabalhadores e não necessariamente dos empregados. Cabe ao legislador infraconstitucional, de acordo com a Constituição, distribuir esses direitos de acordo com a forma. Empregatícia é uma, avulsa é outra, temporária é outra, eventual é outra, biscateira é outra, ou mesmo autônoma, é, economicamente dependente, de prestação pessoal de serviços. Cada um dos modelos de prestação de serviços é, requer um tipo específico de regulação, consideradas as características do labor e o grau necessário de proteção. Logo, o que está em questão é encontrar soluções novas para um mundo novo do trabalho. Porque, se essas são as tecnologias que a sociedade utiliza e se as formas de inserção trabalhista no mercado estão bem definidas, deve haver regulação e ela precisa ser compatível. É preciso que o parlamento, os governos, o judiciário consigam dar à sociedade com agilidade as respostas de que ela necessita. E respondendo agora ao item 5. A solução não está na regulação pelo próprio mercado, e muito menos na determinação de utilização de justiças diferentes ou com diferentes competências para cada tipo de trabalho, público, privado, subordinado, liberal, autônomo, autônomo economicamente dependente, etc. Essa injustificada, e injustificável divisão só contribui para a insegurança do sistema e para a distribuição de direitos pela profissão e não como deveria ser pelas condições de trabalho. A resposta está em soluções inclusivas que, considerando as características específicas e o grau de dependência econômica, a seu modo valorizem o trabalho prestado, dignifiquem a pessoa do trabalhador e diminuam a desigualdade social. Penso, portanto, que a Academia Brasileira de Direito do Trabalho tem grandes contribuições a dar. Nesta quadra disruptiva da história, das relações trabalhistas, a Academia, composta de luminares de, de todos os cantos do país, tem uma enorme responsabilidade. A responsabilidade de contribuir para a solução das questões afetas à concretização do direito e do processo do trabalho frente à tecnologia. Portanto, pela importância da Academia no cenário nacional e até internacional, muito me honra e espero estar à altura da missão, dirigir novamente, dirigi-la novamente nos próximos dois anos, evidentemente com o auxílio da nova eh, diretoria, do Conselho Consultivo e das coordenações regionais. Mas preciso registrar que, se trilhei um caminho que me permitiu estar aqui agora, foi graças ao apoio, incentivo e amor daquela que sempre me acompanha. Compreende, estimula, vibra e sofre. Me refiro à minha querida esposa, Cristina Capanema Belmonte. E também aqueles que, para minha felicidade de pai e padrasto, já superaram o pouco que alcancei, que são meus filhos, João Gabriel, Pedro Ivo, Daniel Belmonte e meu enteado Pedro Capanema saudando todos os que lançaram Saudando todos os que lançaram mão de seus afazeres para comparecerem a esta cerimônia, aos diretores, conselheiros e coordenadores regionais que me acompanharão nessa nova jornada, em especial ao ministro Aires Brito que com sua inteligência e perspicácia nos brindará com uma importante visão externa sobre um tema que nos é muito caro, o da competência nas relações de trabalho. Eu tenho certeza que ele o fará com base no artigo moral 170 da Constituição Federal, que baliza a livre iniciativa e as relações de trabalho. Renovo a todos os agradecimentos pela presença e pela paciência com que me ouviram. Muito obrigado. Nossos cumprimentos ao ilustre presidente pelo discurso. Neste momento, desface a mesa de honra. Convidamos as autoridades a ocuparem seus lugares no auditório para melhor acompanharmos a palestra que se dará a seguir com nosso ilustre conferencista. Peço por gentileza ao presidente Alexandre Agra Belmonte que permaneça à mesa. Doutor Robortella também. Convidamos o ministro Aires Brito a compor o dispositivo de honra. Neste momento, para dar as boas-vindas ao ilustre conferencista, passamos a palavra ao presidente Alexandre Agra Belmonte. É com muita alegria que recebemos o ministro aposentado do Supremo Tribunal Federal, Aires Brito. O ministro possui graduação em direito pela Universidade Federal de Sergipe. Pós-graduação em Direito Público e Privado pela Faculdade de Direito de Sergipe, mestrado em Direito pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e doutorado em Direito pela, Pontifícia, é, pela mesma Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Foi ministro do, do Supremo Tribunal Federal entre os anos de 2003 a 2012, deixando saudades. Presidindo a Corte Suprema e o Conselho Nacional de Justiça durante o período de 19 de abril de 2012 a 16 de novembro de 2012 data de sua aposentação eu hoje dizia mais cedo não me lembro a quem que o ministro Ares Brito ele foi na época eh, precursor de uma maior aproximação do Supremo Tribunal Federal com a nossa população Presidiu também o Tribunal Superior Eleitoral no período de 6 de maio de 2008 a 22 de abril de 2010. Atualmente, exerce docência no mestrado e no doutorado do Centro Universitário de Brasília, UniceuB. É presidente do Centro Brasileiro de Estudos Constitucionais, CIBEC do UniceuB, docente na Fundação Getúlio Vargas, do Rio de Janeiro, conferencista e consultor jurídico em foco, com foco em teoria do Estado, direito constitucional e direito administrativo. Além de presidente do Conselho Superior do Instituto Inovare, com a palavra o ministro Aris Brito. Bem, já estou pedindo permissão ao presidente, querido Alexandre Belmonte, para falar daqui mesmo. Eu tenho um visual mais panorâmico e mais abrangente, portanto, de todos e todas. Bem, eu começo por dizer da minha honra, alegria pessoal. Prazer também de estar aqui e orgulho até acadêmico, porque estou sendo convidado pela Academia Brasileira de Direito do Trabalho. E ouvimos aqui a fala erudita, sábia, de dois acadêmicos. Né? Eu, eu pude ouvir a fala de Luiz Carlos Robortela e de Alexandre Belmonte. E fiquei, como todos, eu posso dizer isso, encantado né, com a a junção perfeita de erudição e sapiência dos oradores, Essa, uma síntese perfeita de, de cientificidade e de também exercício cotidiano do direito do trabalho. Não vou não vou nominar as pessoas presentes, mesmas autoridades, porque isso já foi é, devidamente feito pelos que me antecederam. Mas não posso deixar de cumprimentar por um modo muito carinhoso Cátia Arruda, querida amiga, Cristina Peduzzi, é, Douglas Rodrigues, Alencar Rodrigues, e vou fazer uma, uma pausa aqui ainda um pouco mais detida. Cláudio Brandão, Zé, é, meu querido amigo que lá, trabalhou comigo com tanto brilho. Carlos Alberto de Paula Reis, lá no. O Reis de Paula, no Conselho, de no Conselho Nacional de Justiça. Mais uma pausa aqui, para falar de Augusto César Leite de Carvalho. Esse ministro exemplar, né, paradigma, foi meu aluno e hoje meu definitivo mestre. E como é bom ver um ex-aluno e hoje mestre aqui nesta casa de fazer destino nacional é o Tribunal de Justiça, que é o Tribunal Superior do Trabalho do nosso país. É, ele sempre como aluno aparecia de modo diferenciado por cima, como profissional também e como acadêmico no mesmo tom. Como é bom, não é? A gente testemunhar numa pessoa tantas a convergência de tantas virtudes. Viu, meu querido ex-aluno e hoje definitivo mestre? Que bom revê aqui. Olha o que eu posso dizer depois desses dois discursos esplêndidos, dando conta das complexidades do mundo do trabalho na cotidianidade. Nesse né? mundo internetizado, com inteligência artificial, com uma comunicação hoje tão planetária, quanto instantânea e sem nenhum limite, vamos dizer, temático. Né? Que revolução comunicacional é o mundo contemporâneo, precarizando, sobretudo, as relações tradicionais de trabalho. Mas, à medida que ouvia os dois eminentes colegas, eu procurava ordenar o pensamento na perspectiva de indicar um, tentar, ainda que modestamente, indicar um, um rumo um norte, um farol, um denominador comum para essa crise contemporânea que instabiliza, precariza, vulnerabiliza tantas relações de trabalho, a partir das relações de trabalho. E o que me ocorre dizer aos senhores, me parece que é o óbvio, mas às vezes é preciso insistir no óbvio. Já dizia Nelson Rodrigues, né? cunhou a expressão óbvio-lulante para dar conta de que muitas vezes a coisa é, é auto autoevidente e a gente não percebe. Olha, pelo menos como ponto de partida para o entendimento da crise e solução da crise, que é muito séria, nós temos uma constituição primorosa. Em termos intrinsecamente qualitativos de qualificação intrínseca. É essa constituição que é a lei das leis. A única lei que não tem número. Não é? Porque, igualzinho a cada um de nós, é número único. É? é uma Constituição, sem nenhum desrespeito pelos respectivos elaboradores, que saiu melhor do que os seus redatores. É? Porque a população chegou junto, cobrou, colaborou. Uma Constituição, como toda Constituição originária de um povo soberano, que não é feita pelo Estado. A Constituição originária é a única lei que o Estado não faz. Entretanto, é a lei de todas as leis que o Estado faz. É a Lex Máxima, é a lei suprema, é a lei das leis, é a lei fundamental. Quem elabora a Constituição sabemos todos. Ministro Cláudio Brandão, mas é bom repetir a exaustão. Foi uma realidade decisória, humana, afetiva, política, histórica, chamada nação. Foi a nação brasileira. Essa linha imaginária entre o passado, o presente e o futuro do povo soberano do Brasil, no caso. Rui Barbosa, Cláudio Brandão. Já despecei o nome de ministro, está vendo? A nossa intimidade, a nossa amizade. Rui Barbosa lapidarmente disse, nação, no sentido de pátria, é a família amplificada. Porque, numa família, nós temos a constatação de que, de uma tríplice e imbricada realidade, ancestralidade, coetaneidade e posteridade. Algo atemporal, intemporal. Foi a nação brasileira... Que se reuniu em Assembleia Nacional Constituinte, e somente ela se reúne em Assembleia Nacional Constituinte, para elaborar essa Constituição de 1988. O Estado elabora juridicamente N documentos normativos, N, e numera todos eles, porque são muitos. A nação elabora apenas um documento normativo, por isso não numera a Constituição. E em seguida se recolhe, reflui, fica em estado de latência. Normativamente falando, do lado de fora da Constituição. Perde tempo quem tentar encontrar o substantivo nação no singular aqui dentro. Não existe a palavra nação. Porque se a nação entrasse na Constituição, seria uma realidade tão normante quanto normada. E ela é exclusivamente normante. O Estado é que é citado N vezes aqui. Estado-União, Estado-membro da Federação, municípios, todos, Distrito Federal, toda pessoa estatal é citada aqui N vezes. Por quê? Porque são realidades, essas unidades estatais, tão normantes quanto normadas, e que só podem normar nos termos em que já foram normadas. Estou dizendo o óbvio, né? toda pessoa estatal só pode normar nos termos em que já foi normada. A nação é a única realidade deliberativa, decisória, normativa, que pode normar sem ser normada. E o fato é que essa Constituição, lei das leis, formalmente, me parece que isso tem serventia para a minha presença aqui, viu, presidente, que chega e presidente que sai. É uma Constituição, não é uma Constituição qualquer. É uma Constituição que fez da democracia o princípio dos princípios. O único princípio continente, o único princípio supremo. Tudo mais é superior, tudo mais é conteúdo, mas só há um continente, só há um invólucro de tudo. Democracia. Não porque o queira, ou o ministro Douglas queira, ou o ministro Alexandre queira, não. É porque está na Constituição, até por modo expresso, repetidamente, insistentemente, fre, com enorme frequência. Por exemplo, preâmbulo da Constituição. Nós, representantes do povo brasileiro, reunidos em Assembleia Nacional Constituinte, para instituir um Estado Democrático. Mas, é claro, um Estado Democrático, continente, que tem conteúdos. É curioso até observar para o quem é da justiça do trabalho? Quem é juiz laborista? Que quando a Constituição fala do princípio continente no preâmbulo da democracia e vai falar dos conteúdos dessa democracia, dizendo uma democracia destinada a assegurar o exercício dos direitos os sociais vem antes dos individuais. Não é interessante? a percepção de que a condição de possibilidade no plano concreto dos direitos individuais autenticamente em plenitude é o desfrute dos direitos sociais. Os direitos sociais, como condição de possibilidade dos direitos individuais. Na redação do texto, entretanto, os individuais vieram antes dos sociais, pelo que eu lamento muitíssimo. Mas na hora de interpretar, é diferente. A gente interpreta os sociais como condições de possibilidade dos direitos individuais. Certa feita, Pericles, administrador e filósofo grego, acho que ele faleceu no ano de 429, por aí, antes de Cristo, século V antes de Cristo. Ele disse duas frases, pelo menos, que me encantam sobre modo. A primeira delas, aquele que bate do lado esquerdo do seu peito, e orgulhosamente fala que o que lhe cabe é cuidar com exclusividade de si mesmo e de sua família, não é alguém que bate do lado esquerdo do seu peito e orgulhosamente fala que o que lhe cabe é cuidar de si mesmo e de sua família. É um inútil. Olha que frase atual, porque não tem cidadania, não é um cidadão, é apenas um indivíduo. Cidadania é o segundo fundamento da nossa República Federativa, artigo 1, número 2. Qualidade do cidadão. Cidadão é o habitante da cidade-estado, mas é o habitante orgânico, envolvido com as coisas da coletividade. Que cuida de si, cuida de sua família, porém cuida do todo. Se interessa por tudo que é de todos e o faz com envolvimento, com organicidade, com entusiasmo. A palavra entusiasmo é bom lembrar: significa Deus dentro da gente. E quando a gente faz as coisas com entusiasmo, com Deus dentro da gente, rende muito mais, não é? Bem, e nessa Constituição está dito, na cabeça do artigo 1, a República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios, e vem o que interessa, constitui-se em Estado Democrático de Direito. O artigo 5, 44, sem esperar pela lei sequer, Disse a Constituição: constitui crime inafiançável e imprescritível. Outra pausa mental aqui, outro stop. Dizia Kelsen, Hans Kelsen, o maior jurista do século XX, que nós conhecemos a importância de uma norma jurídica pelo modo como ela própria reage à sua violação. Olha que modo severo de reagir à violação dessa norma: constitui crime inafiançável e imprescritível. A ação de grupos armados, civis ou militares, contra a ordem constitucional, formalmente, e contra o regime democrático, substantivamente. Nós vamos para o artigo 23, inciso 1, e encontramos, também alto e bom som com as letras todas do alfabeto é da competência comum uma norma panfederativa é da competência comum da união dos estados do distrito federal e dos municípios número um aí vem a mesma aparelha temática constituição e democracia zelar pela guarda da constituição das leis e das instituições democráticas bem para encurtar Ministério Público, aqui nós temos o Ministério Público do Trabalho, pelo artigo 127, tem três finalidades, dentre elas, defesa do regime democrático. Defensoria Pública, artigo 134. A Constituição cuida da Defensoria Pública enquanto instrumento e expressão do regime democrático. E, para concluir mesmo, título quinto, sobre Forças Armadas e Órgãos de Segurança Pública, a Polícia Federal à frente. Instituições armadas do Estado. Como é o nome do título quinto? Da defesa do Estado e das instituições democráticas. Ou seja, da defesa do Estado democrático e respectivas instituições. Qual é o primeiro dever das Forças Armadas? Bater continência para a Constituição. E dos órgãos de segurança pública? Bater continência para a Constituição. E do Presidente da República? Artigo 78 manter defender e guardar a Constituição com um acréscimo que me interessa nesta exposição e promover o bem geral do povo brasileiro e promover o bem geral do povo brasileiro inclusão o ministro Alexandre falou de inclusão a Constituição diz dentre os objetivos fundamentais da nossa República Federativa devíamos até dizer na República Federativa Democrática do Brasil. Separação dos poderes, separação democrática dos poderes do Brasil. Liberdade de iniciativa democrática do Brasil, liberdade de imprensa democrática do Brasil. Devíamos embutir a palavra democracia nessa na nominata de todas essas instituições que são afinal conteúdos dela, democracia. E entre os objetivos fundamentais, ministro Alexandre, querido, com quem tanto aprendo e aprendi na sua exposição de hoje, encontramos a seguinte redação: erradicar a pobreza e a marginalização. Qual é o contrário de marginalização? Inclusão. E reduzir as distâncias sociais e regionais entre empregados e empregadores, por exemplo tudo é conteúdo do princípio democrático. Vossas excelências aqui aplicam no cotidiano jurisprudência judiciário aplicam conteúdos do princípio continente da democracia. Tudo é conteúdo desse princípio continente. Como é o nome do título primeiro da Constituição, dos princípios fundamentais. Por que princípios fundamentais? Primeiro, porque princípios, eu me permito Suscitar, propor esse conceito a todos aqui presentes. Por que princípios? Porque nós sabemos que, as, que norma jurídica, norma é gênero, cujas espécies são princípios e regras. Os princípios veiculam ideais de vida civilizada, liberdade, igualdade, fraternidade, por aí vai. Dignidade da pessoa humana, valores sociais do trabalho e da livre iniciativa, desenvolvimento nacional. Os princípios veiculam ideais de vida civilizada. E as regras veiculam providências, medidas, competências e seções, datas, a serviço dos princípios. Ou seja, as regras veiculam ideias. Os princípios veiculam ideais de vida civilizada. As ideias estão a serviço dos ideais. As regras estão a serviço dos princípios. Isso está aqui na Constituição. Está aqui na Constituição. A nossa espera, a espera de uma interpretação que seja, que esteja à altura dela e não de uma subinterpretação. Porque muitas vezes nós não percebemos que já temos meio caminho andado, civilizatoriamente falando, esta Constituição. Meio caminho andado. O que nos falta é a metade do caminho, a outra metade: interpretar corretamente a Constituição e aplicá-la também com efetividade. Não é? é o que nos falta. Esses dilemas do trabalho hoje, trabalho como gênero, compreendendo tanto o trabalho avulso ou por conta própria ou autônomo, quanto o trabalho assalariado, a que chamamos, a que chamamos de empregos, são conteúdos da democracia. A democracia como expressão da parelha temática trabalho barra liberdade de iniciativa. Só podemos interpretar o trabalho e a liberdade de iniciativa como conteúdos do princípio continente da democracia. Conceitualmente, isso, isso desemboca em resultados tão intrinsecamente qualificados que chegam a ser surpreendentes. Valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. À primeira vista, parece que a Constituição está dizendo valores sociais do trabalho e valores sociais da livre iniciativa, mas não está dizendo isso. A Constituição sempre a associa os valores sociais como bens jurídicos, como bens de personalidade humana, aos trabalhadores. E o artigo 170 deixa isso muito claro a partir da sua cabeça, do seu caput. É uma interpretação sistêmica, não é tão lógica quanto teleológica e sistêmica. O que diz o artigo 170? De novo, aparelho temática, o ministro Alexandre falou dessa parede temática há pouco. Do trabalho e da livre iniciativa. Vamos para o artigo 170. Eu devia marcar, não é tudo, para ficar mais fácil. Não Até que marquei aqui, artigo 170. A ordem econômica, o doutor Robortella disse também, a ordem dos fatores da produção. Os empresários são valiosíssimos, são indispensáveis, são insubstituíveis. São vocacionais, eles têm o direito de realizar a sua vocação de empreendedores, de combinar os fatores da produção, natureza, capital, trabalho, tecnologia, e assim avante. Mas o que fala a Constituição? A ordem econômica fundada na valorização do trabalho e na livre iniciativa, não na valorização da livre iniciativa. Porque a livre iniciativa, como expressão do poder econômico já é valorizada, já é prestigiada, já é forte por natureza. Lacordaire dizia Entre o isso no século XVIII, Jean-Baptiste Jean-Baptiste mas ele tinha um nome um pouquinho mais comprido. Ele dizia cinco nomes na verdade, Jean-Baptiste, não sei se era bem Daqui a pouco pode me ver a cabeça a, o nome completo dele. Ele dizia: entre fortes e fracos, a liberdade é que escraviza e a lei é que liberta. No caso, a lei maior. Montesquieu dizia: seja o poder político, seja o poder econômico, seja o poder religioso, quase que eu dizia: o poder marital, que ainda hoje, de modo preconceituoso, Insiste não é, em mostrar a sua cara Aí dizia Montesquieu: é da natureza das coisas. É uma verdade indiscutível e desmentível que quem detém o poder tende a abusar dele. Estou falando do poder econômico. Sem querer estigmatizar, demonizar o poder econômico, absolutamente. Mas é uma constatação. E dizia Lord Acton, não é? O poder corrompe. E o poder absoluto corrompe. Absolutamente. A Constituição cuida, antes de tudo, de relações entre instâncias desiguais. E trata de reduzir os malefícios dessa desigualdade. O mesmo Péricles, eu só falei uma frase de Péricles, não falei a segunda. Prometi e não falei. Péricles dizia também o seguinte: que esperava ver cada ateniense dizer de si para si com toda a consciência, com toda a clarividência, com todo o entendimento das coisas. Todo ateniense dizer: eu não sou eu não participo da vida coletiva porque sou livre. Eu não participo da vida coletiva porque sou livre. Jean-Baptiste Henri Lacordaire. Mas havia ainda um outro, Dominique. Dominique. Pronto, olha aí. Obrigado, viva, viva o Google. Né? Jean-Baptiste, Henri, Dominique, Lacordaire. Mas eu estava falando de Péricles. Ele dizia: Eu espero ver cada ateniense dizer de si para si, com toda a consciência da fala. Eu não participo da vida coletiva porque sou livre. Eu sou livre porque participo da vida coletiva associando liberdade e civismo. Eu acho que atualizando o pensamento dele, talvez possamos dizer o seguinte, e à luz da Constituição. Eu não sou igual porque sou livre. Eu sou livre porque sou igual. Todas as vezes que eu tiver igual oportunidade de uma aproximativa igualdade, eu sou livre. O que interessa muito mais do que a liberdade é a igualdade. Quando a Constituição diz no artigo 5 cabeça, olhem, Todos são iguais perante a lei. Já começa com igualdade. Antes no preâmbulo já falou de igualdade. Todo, não é isso, todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade dos direitos concernentes à vida, à liberdade, à igualdade de novo, segurança e propriedade. Ou seja, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade dos direitos concernentes à vida. Que vida? Biopsíquica, anímica, em carne e osso, olho e pálpebra, sangue e veias. A vida. Mas a vida em condições de igualdade. Porque aí vem tudo mais: liberdade, dignidade, tudo mais com igualdade aproximativa. Entre pobres e ricos, entre homens e mulheres, entre pessoas de cor branca, ainda existe isso aqui no Brasil, pessoas de cor negra, entre até nordestinos e sulistas e, e sudestinos, ainda existe isso. O que interessa é criar, é assegurar condições de... assegurar a vida biopsíquica, anímica, volto a dizer, em carne e osso, antes de tudo, em condições de igualdade, de igualdade aproximativa. Bem, já estou me encaminhando para o fim. E ainda não falei sobre a competência da justiça da de trabalho. Olha, nós vamos ver se ajuda também fazendo uma metáfora. Confúcio dizia: uma metáfora vale mais do que mil palavras. E um exemplo vale mais do que mil metáforas. Não é bonito isso, perenemente atual? uma metáfora vale mais do que mil palavras e um exemplo vale mais do que mil metáforas. A vontade deliberativa do Estado, a vontade decisória do Estado, reproduz a configuração física de um rio. Vamos usar dessa metáfora. Qual é o rio que nasci à beira do São Francisco? Você quer é de Sergipe? Augusto César. Qual é o rio que não tem nascente, corrente e foz? É? Todo o Rio. Nascente, corrente, foz ou embocadura. A vontade deliberativa do Estado é assim também. A nascente é o poder legislativo, porque a Constituição diz no artigo. Olha como eu cito a Constituição, a todo instante. Isso aqui é um breviário, isso aqui é uma Bíblia jurídica, de qualidade, é o nosso dispor. A Constituição diz no artigo. Quinto número dois, Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. O poder legislativo é o início da vontade deliberativa do Estado. Muito bem. O poder executivo é chamado de executivo por gravitar na órbita da execução das leis, deve ser da fiel execução. É a corrente do rio. Mas é preciso um terceiro poder exterior, exterior aos outros dois. Funcionalmente posterior aos outros dois. E decisoriamente, não hierarquicamente, decisoriamente superior aos outros dois. Para dizer se o legislativo legislou mesmo de acordo com a Constituição e o executivo gravitou mesmo na órbita da fiel execução das leis, sobretudo a partir da expedição dos seus decretos e regulamentos. Como é o nome desse terceiro poder? A embocadura do rio decisório do Estado Judiciário. Hans Kelsen mais uma vez eu cito dizia se não houvesse o Poder Judiciário as contendas as controvérsias os litígios numa linguagem talvez demasiadamente coloquial as broncas resvalariam para o interminável e se perderiam no infinito olha a importância do Poder Judiciário porém no âmbito mesmo do Poder Judiciário e aí vou falar do Supremo e do TST para terminar já prometi terminar duas vezes e eu, eu digo a mim mesmo toda hora, olha, não incumpri não de muito não o discurso, senão a plateia dorme de improviso. <laughs> Mas no âmbito do judiciário mesmo é preciso ordenar o pensamento no entendimento de que há uma lei suprema, a única lei suprema, as outras são superiores. A lei infraconstitucional, elaborada pelo Congresso Nacional, é superior. É superior aos decretos, é superior aos regulamentos, é superior às resoluções, é superior às portarias, superior aos avisos. As leis são superiores. Não são supremas. Só existe uma lei suprema, a Constituição. Para cuidar das leis superiores, nós temos tribunais superiores. Para cuidar de uma lei suprema, nós temos um tribunal supremo. Lei suprema, formalmente. Aqui dentro, princípio constitucional supremo que é a democracia. E para cuidar de um e de outro, dando a última palavra, apurando, por exemplo, o que aconteceu no dia 8 de janeiro, que foi ao mesmo tempo uma tentativa de democraticídio, substantivamente, e de constituicídio, formalmente. Supremo Tribunal Federal. É a trajetória que vai do Supremo para o Supremo. Isso ordena muito o pensamento. O Supremo é infalível? Não. Os tribunais superiores são infalíveis? Não. Mas se trata de fazer do direito uma ordem escalonada e hierarquizada. A imagem do direito do direito positivo como hierarquia de normas é de Adolf Merkel e de, do próprio Hans Kelsen. O direito não é uma barafunda, é uma casa arrumada. E essa trajetória do Supremo para o Supremo dá conta de como o direito é uma casa arrumada. O TST é infalível? Absolutamente. Agora, ali, em que é preciso cuidar de relações de trabalho, há um, um tribunal, um tribunal judiciário, constituído diretamente pela Constituição para esse mister é a Justiça do Trabalho. Quem entende do direito do trabalho é a Justiça do Trabalho. A lei já. A lei CLT já goza, segundo a Constituição, de presunção de validade. Já nasce válida, presuntivamente. A é, primeira vista, não é? até, até, até declaração formal competente em contrário. A lei é válida, pelo fato de ser lei de provir do Congresso Nacional. E quando essa lei é julgada por um tribunal especializado, superior, como do trabalho, como válida. Para dizer o contrário, é preciso que essa lei esteja frontalmente contrária à Constituição. Seja no plano formal, seja no plano material. E quando a decisão de um Tribunal Superior, como o Trabalho, é pela validade de uma determinada lei, naquilo que lhe compete, uma decisão contrária, eventual, do Supremo Tribunal Federal, somente deve valer para o futuro. Nesse caso a técnica jurídica da modulação de efeitos é imperativa e não é opcional. Para se contrapor a uma decisão formal que transitou em julgado. Por que eu digo transitou em julgado? Transitou em julgado no plano do controle difuso, que, às vezes, o, o, o Supremo pode se pronunciar contra um tribunal superior, mas é no plano do direito concentrado. Em tese, portanto. E o fato é que aqui na Constituição, a justiça do trabalho está a serviço de um dos mais eminentes conteúdos do princípio da democracia, que é a inclusão social, que é a redução de distâncias sociais. Eu não estou aqui propondo um antagonismo entre força do trabalho e livre iniciativa, absolutamente. Eu procuro sempre a síntese, equilibrar as coisas. Coreografar a dança da unidade entre emprego e trabalho, de um lado, trabalho como gênero, e livre iniciativa do outro. Mas quando o confronto se dá e a conciliação é impossível, antes mesmo de consultarmos a CLT, devemos consultar a Constituição. E não interpretar a Constituição à luz da CLT, mas interpretar a CLT à luz da Constituição. E o fato é que a Constituição protege o trabalhador, protege os vulnerabilizados. Por exemplo, o mercado de trabalho da mulher é protegido pelo artigo 7. A proteção do emprego em face da automação ou do trabalho está prevista no artigo 7 da Constituição. O que está dito na Constituição, no pressuposto de, de que há forças antagônicas desiguais e que é preciso, de alguma forma, compensar essa desigualdade? É que são direitos dos trabalhadores urbanos e rurais, artigo 7, além de outros que visem a melhoria de sua condição social. Não é a pioria, me permita o neologismo, mas a melhoria. E a Constituição, no artigo 7, é claríssima em tomar partido. Não é que o juiz do trabalho, o desembargador do trabalho, o ministro do trabalho, vá tomar partido. Mas a Constituição já tomou partido em favor do vulnerabilizado. Da parte mais fraca da relação jurídica. Então, aplicar a Constituição, dominantemente em favor da parte economicamente mais frágil, é de rigor científico. E toda essa todas essas novidades, tecnológicas, notadamente, encontrarão seu devido equacionamento jurídico à medida que o tempo for passando. Como disse Eduardo Couture, o tempo se vinga das coisas feitas sem a colaboração dele. Mas na própria Constituição já há boas saídas. Eu vou terminar dizendo isso. Não vou dizer que o, o Supremo está errado, quem está errado é a Justiça do Trabalho. Não estou aqui para isso. Estou aqui como, modesta parte, cientista do direito. Um, um cultor do direito no plano conceitual. Um teórico do direito, mais do que um profissional do direito. E a Constituição é riquíssima. Copiosa de princípios. Não há Constituição no mundo, podem comparar, tão compio, copiosamente principiológica, ou como eu diria Canotilho, principal, como a Constituição brasileira. Olha, dos princípios fundamentais. É o título primeiro. Por que fundamentais? Porque fundantes da identidade jurídica do, Bahia, do país. Identidade jurídica que principia com o qualificativo de país democrático. Por que o título segundo se chama dos princípios e garantias, dos princípios, funda é, dos direitos e garantias fundamentais? Porque que o adjetivo fundamental repetido no título segundo? Porque são direitos e garantias fundantes da identidade jurídica, não do povo, não do país, isso está no título primeiro, de cada um de nós. Não existe um indivíduo de um lado e esses direitos e, e garantias fundamentais de outro. Sem esses direitos e garantias, a partir da liberdade, da igualdade, da propriedade, da segurança, sem esses direitos e garantias adequadamente chamados de fundamentais, porque fundantes da nossa identidade jurídica, nós seríamos coisas, não pessoas. Seríamos subindivíduos, seríamos subpessoas. São esses direitos e garantias que plasmam a identidade e a personalidade jurídica de cada um de nós. Por isso que são chamados de bens de personalidade e bens de personalidade individual. E que diz a Constituição depois da nominata do artigo 5 Que aqueles direitos e garantias têm aplicação imediata. Eu vou ler para os senhores. Mais uma vez, sem esperar sequer pela vontade normativa do legislador infraconstitucional. Parágrafo 1 do artigo 5 As normas definidoras dos direitos e garantias fundamentais, bens de personalidade, têm aplicação imediata. Daí o mandado de injunção, daí a ação direta de, de, de constitucionalidade por omissão. E o parágrafo 2 não está falando de direitos e garantias individuais e coletivos. Não, mas é uma norma supratopográfica. A Constituição não disse direitos e garantias individuais, disse os, disse, os direitos e garantias expressos nesta Constituição, incluindo os direitos sociais, não excluem outros. Não é sequer um rol exaustivo, decorrentes do regime, que regime? Democrático de inclusão social, eminentemente. Dos princípios por ela adotados ou dos tratados internacionais em que a República Federativa do Brasil seja parte. E nos direitos sociais? Os direitos sociais são também bens de personalidade. Sem eles não há indivíduo, subindivíduo, não há pessoa, não há subpessoa, não há gente, há coisa. Eles complementam os direitos individuais como bens de personalidade. São direitos sociais: a educação, a saúde, a alimentação, o trabalho, a moradia e vem até a alimentação está aqui. Santo Agostinho dizia: sem o um mínimo de bem-estar material não se pode sequer se vir a Deus. Santo Agostinho. Sem nenhuma Iconoclastia, sem nenhuma irreverência, sem nenhum desrespeito à figura de Deus. Djavan, esse gênio da música brasileira internacional, era pobre, casado, tinha filhos e cunhou o verso social talvez mais bonito da língua portuguesa. Sabe lá o que é não ter e ter que ter para dar a nossa constituição parte desse princípio de sair em defesa das mulheres dos pobres dos negros dos índios dos índios uma vez eu fui visitado por um índio quando eu estava lavrando raposa serra do sol aquela questão e fui lá pessoalmente peguei o um motor e fui lá ver de si em chão de terra batida né? ele disse ministro nós índios brasileiros não estamos aqui há 511 anos, 508 anos, a época. Isso é coisa de historiador. Nós índios brasileiros estamos aqui há 15 mil anos. Ele olhou para mim assim e disse: quando a noite ainda não existia. Que ativo, né? Como temos a aprender com as populações indígenas? Orlando Villas Boas dizia: na aldeia, na tribo, na tribo, o adulto é dono da aldeia o velho é dono da história e a criança é dona do mundo. Que riqueza é? nacional nós temos a partir das populações indígenas e das populações negras brasileiras, sobretudo a partir da música, não é? do futebol, da música, da sentimentalidade. Uma vez me perguntaram o que o Brasil tem de primeiro mundista, rigorosamente. Eu respondi de, de chapa, do automático. A Bolsa Nova... Futebol e a urna eletrônica. <laughs> e como nós devemos essa riqueza musical brasileira à nossa população negra? Né? Que ritmo, que musicalidade. Não sou eu quem me navega, quem me navega é o mar, Paulinho da viola. Né? As rosas não falam, simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti, cartola todos afro-brasileiros, né? O próprio Caetano Veloso que reconhece a pegada afro-brasileira dele. Você é linda mais que demais. Que verso, né? Bonito, você é linda mais que demais. Enfim. Como como nós temos que assegurar igualdade de oportunidade a todos para que esse Brasil seja exemplo para o mundo inteiro. O Brasil tem no plano do PIB um lugar entre os oito, nove maiores países do mundo, mais desenvolvidos, quando nós vamos para o IDH, 84º lugar. Qual é a consequência? Um país riquíssimo de povo muito pobre. De povo muito pobre. Por isso que a Constituição fez opções tão humanistas. A cabeça do artigo 170 mesmo, que primou a ordem econômica fundada na valorização do trabalho humano e na livre iniciativa, tem por fim assegurar a todos existência digna, ou seja, materialmente digna, como se fosse pouco, conforme os ditames da justiça social, inclusão. E os seguintes princípios e não regras: função social da propriedade, dentre outros, busca do pleno emprego, redução das desigualdades regionais e, e sociais, tratamento favorecido para as Pequenas empresas, que o artigo 179 ampliou para as microempresas. Quer dizer, como temos uma Constituição de qualidade, agora estamos à altura dessa Constituição no plano da interpretação e da aplicabilidade? Parece que não. Então, não estou fugindo do tema, mas o que me ocorre é lembrar aos senhores que a porta de saída para tantos problemas, o perigo mora ao lado, mas a solução também mora ao lado. É essa Constituição de 1988, que nos torna rigorosamente um povo juridicamente primeiro-mundista. Muito obrigado. Confesso que fiquei com inveja do ministro Augusto César. Eu fiquei com inveja porque o ministro Augusto César, talvez toda semana, escutasse o ministro Aires Brito. Eu realmente não tive essa oportunidade. E por isso a minha inveja. Erudição, visão sensível de mundo, simplicidade. Conexão com a realidade. Ouvir o ministro Aires Brito é sempre um prazer e é sempre uma lição. Na condição de mestre e doutor, ele é pesquisador e sempre traz uma solução, uma palavra simples que resume tudo. Eu gostaria de ter esse poder de concisão, eu não tenho. E ainda por cima. Ele sempre fala de forma elegante. E ouvir alguém que fala de forma elegante e, ainda por cima, fala isso por meio de metáforas é algo realmente que não é para todo mundo. E fica a lição, me parece, do dia de hoje, que nós não estamos à altura dessa Constituição e não estamos sabendo concretizá-la. Eu aqui é, encerro e convido todos para o sexto andar para celebrarmos é, o livro do ministro Sérgio Pinto, também um que fizeram para mim é, e podermos também usufruir do coquetel. Está encerrada esta. Cerimônia, não esta sessão. Muito obrigado a todos. Gostaríamos de convidar todos os acadêmicos aqui presentes para um registro fotográfico oficial à frente da mesa. Convidamos todos os acadêmicos presentes para um registro fotográfico oficial à frente da mesa. Informamos que haverá lançamento das seguintes obras jurídicas durante o coquetel no sexto andar: Dano extra patrimonial e outros estudos, em homenagem aos 30 anos de magistratura e 10 anos de TST do presidente Alexandre Agra Belmonte, e Estudos Contemporâneos Trabalhistas, em homenagem ao acadêmico e ministro Sérgio Pinto Martins.